2.800 anos atrás, num livro chamado Sabedoria, escrito por Salomão. Lá está escrito assim, ó: um pai e uma mãe que tiver amor vai conduzir os filhos pelo caminho que é direito. Finding someone just like you who could love me as you do. All the pieces that I share, like a puzzle, you were there. I remember holding you. It's enough through and through. I get lost inside my memory, where at least I'm not alone. Every color never fading, my Jade Mountain Pharaoh. I'll go backwards till you catch me, follow where you lead, and let me go. Tamires, receba essa aliança como símbolo do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Edgar, receba essa aliança como símbolo do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Who could love me as you do? All the pieces that I share, like a puzzle. Edgar, é o primeiro beijo de marido e mulher, Edgar. Capricho. Pode beijar. Na presença dos pais, dos padrinhos e de todas as testemunhas aqui presentes, Tamires e Edgar deram-se um ao outro, por meio dos votos solenes, com a união das mãos, com a entrega e a recepção das alianças, em conformidade com a lei civil do nosso país e com a Sagrada Escritura, eu vos declaro esposo e esposa, em nome do Deus, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Eles já estão casados e vão tirar a primeira foto oficial comigo, claro.